Fala Brasil! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui a gente vem trazendo a sexta etapa da RL7, primeira divisão, aqui da Apex GT, né? Em parceria com o Grupo Grande Prêmio. O combo era. Deixa eu pausar aqui. O combo era Red Bull Ring, né? Na chuva, com a disponibilidade de alguns carros, né? Eram quatro carros. Era Mercedes, AMG 2016, RCZ, NSX e o Mazda Vision, né? Então, basicamente, como a gente já sabe, corridas na chuva, os MR têm muita vantagem por questão de terem muito mais tração na saída das curvas do que os FR, aqui no grupo 3, né? Então, praticamente, só tinham duas escolhas, né? Na real, RCZ e NSX. Só que o NSX, ele é muito melhor. Ele é disparado o melhor MR na chuva, né? Então a gente vê aí que a escolha mais abundante aí foi o NSX. O Cerazo e o Ruben. O Cerazo, Ruben e o Arte ainda tentaram usar o RCZ. Mas acredito que acredito não, tenho certeza que o NSX era a melhor escolha. Eu nem testei o RCZ. A gente que sabe, já tem uma certa experiência no jogo, sabe que o melhor carro na chuva é o NSX. Aqui não teve qualify, né? Sexta etapa, as etapas pares. O grid de largada é baseado na posição do campeonato de maneira invertida. A gente tá em quinto no campeonato. Eu deveria estar largando... Tá em quarto, né? Eu deveria estar largando em décimo. Só que como o Loirotti, que tá em quinto no campeonato, a gente tá em quarto. Ele faltou a rodada passada, aí ele perde esse direito e larga, tem que largar lá do fundo. Aqui largamos, né? Corrida na chuva tem que ter muito cuidado, principalmente com ar sujo e com tração. A gente vê aqui que já tem de incidente, o F menino Nando rodou na primeira curva. Eu olhei o replay aqui, ele acabou pegando um pouquinho demais ali da zebra de dentro, o gelo baiano ali, aquela lambadinha amarela. Aí perdeu a traseira do carro e já coletamos um corpo, né? Já pulamos para o oitavo. Aqui mais uma coleta, né? Ali o Cerazo está lagado. Ele vai voltar para a pista. Aqui o menino Ruben F. Rodou sozinho aqui. Olhei o replay. O Cerazo está com um problema de conexão, velho. O carro dele apareceu parado, mas já teletransportou para frente. Então a gente já coletou dois corpos aqui. Estamos em sétimo. Sempre tendo cuidado, presta bastante atenção nos meus inputs de frenagem e de aceleração também. Tem que ter muito cuidado aqui na reaceleração. Não pode meter pezão. Mesmo o carro grudando, você não pode ficar metendo pezão 100% acelerado nas saídas da curva, porque o tire wear aqui era 5x, né? Combustível 1x, combustível não era problema. Tire wear era. Se você ficasse dando pezão nas saídas de curva, você chegava sem pneu total, sem pneu traseiro nas últimas voltas da corrida. E isso, velho, o risco de você cometer um erro era muito alto, além do tempo de volta que sobe bastante, né? Sempre usando ali a frenagem, nunca 100%, né? Pra tentar, isso também salva os pneus traseiros um pouco, mas salva mais os pneus da frente. Aqui a gente vai chegando, o menino Vilaça ali segurando o D1 e o Nagai. Cerazo cruza aqui a primeira volta. Cerazo vai desconectar, né, velho? Infelizmente. Acho que na volta 2 ou 3 ele já desconecta. A gente já coleta mais um corpo. Aqui saímos bem aqui, ó. Bem no ar, a Maroca aqui atrás também chegando. O ar sujo é muito elevado, né, velho? Muito complicado na chuva. Não é tão complicado como, por exemplo, ar sujo no grupo 1, grupo 2, mas não é fácil não andar atrás desse carro. Aqui o Arte freia um pouquinho cedo. Eu tento encaixar aqui por fora, ver se eu consigo passar ele por fora, só que eu fico numa posição muito ruim, ó. Eu fico sem tração. Olha como a Maroc chegou. A gente tava a 8 décimos dele, ó. A Maroc chega. Ele tem uma tração melhor do que nós dois. Eu tenho uma tração um pouquinho melhor do que o Arte. E aqui, velho, o Maroc vai tentar passar nós dois. Ele freia muito tarde. Aqui, ó, no radarzinho, eu tenho que deixar espaço pro menino Arte e pro menino Maroc. Aí aqui, velho, full sanduíche. Não tinha o que eu fazer, o que eu pudesse fazer diferente ali. Acabou sobrando pro menino Maroc, né? Ele rodou, bateu na barreira e deu dano ali. Aí é menino Maroc. Não tinha muito o que a gente fazer ali, né, velho? Ele acabou arriscando. Freou muito tarde. Eu freiei no ponto certo. E
não tinha, eu não tinha o menor espaço, não tinha espaço nem do lado direito nem do lado esquerdo. Aí acabou que sempre que fica por fora do trio wide, velho, a chance de falecer é altíssima, né? E aqui o menino Amaroco faleceu. Passamos o Arte, né, velho? Então a gente já coletou mais um corpo. Estamos em sexto. Acho que o Serasa vai desconectar em instantes aqui. A gente vai lá para quinto. Aqui a gente já vê o menino D1 também muito forte na corrida, né? O D1 largou duas posições na minha frente. Eu larguei em nono, né? O D1 largou em sétimo. Ele já tá coletando bem os corpos aqui, ó. Nossa, quase rodei. Aqui o menino D1 já coletou o Vilaço. O D1 já tá em terceiro. O ritmo no comecinho tá um pouquinho elevado, né? Porque a gente tá brigando e tal. Tá fazendo ultrapassagens. Que menino H passou o Vilacinha por fora. O Vilacinha acabou dando uma errada na saída da última curva. Estamos no vácuo agora, no ar sujo do menino Vilaça. Prestem atenção também, ó, o tanto de trabalho que a gente tem nessas corridas de chuva. A bolinha vermelha que fica em cima do RPM é exatamente o input que a gente tá colocando no volante. É o tanto que a gente tá virando. Fica vendo como ela fica para lá e para cá, para lá e para cá, ó. Nas corridas de chuva, você tem que corrigir o carro várias vezes, né? A traseira fica muito solta. Você tem que ter um controle de carro excepcional aqui para não rodar. E sempre lembrando de conservar equipamento, né? Porque se você não conservar, no final da corrida você vai sofrer. E sempre, ó, pezinho leve aqui no freio. Aqui os dois vão largos, ó, Vilaça e Nagai. Aí eu consigo coletar o menino Vilaça. Quinto já. Na terceira volta, né? E eu conseguindo colocar aqui o menino Amarok saiu. F. Aí eu já tô conseguindo colocar alguns corpos entre eu e o Didico, né? Eu sabia que nessa hora aqui, velho, eu tava bem confiante que podia brigar lá na frente, mas sempre pensando no Didico e no Amarok e no Lorote, né? Eu não sabia aqui como é que o Lorote ia estar. O Lorote por enquanto não tá aparecendo. Aqui a gente já vai se aproximando do Nagai, né? O Serasa não caiu ainda não, mas daqui a pouco ele vai cair. Serasa em primeiro, Max em segundo, D1 em terceiro. Menino Helzer em quarto. Em quinto. Nagai em quarto. Nagai deu uma errada aqui, ó, a gente vai grudar. Passar na curva 1 é muito... Só se fosse assim uma questão de última volta e tal, eu poderia até tentar. Mas é... Você perde muito tempo, né, velho? E aí aqui o Celso caiu, o Serasa. Você perde muito tempo. E o carinha que também tá sendo traçado perde muito tempo, né? E já saímos forte aqui. Na curva 2. Pega um vaquinho do menino Nagai, ele não vai defender. Botamos por dentro. Freamos um pouquinho mais tarde. E por pouco eu não perco a traseira do carro. Ó a bolinha vermelha ali, pra lá e pra cá. Ó. Full contra extenso, o carro traseirando pra todo lado. Eu queria passar logo o menino Nagai aqui. Pra já mudar o meu foco, né? Pro D1 e pro Marcos aqui, né? Mas agora a gente já consegue dar uma estabilizada. Estamos em terceiro. Quatro voltas, né? São 17. Corrida não era tão longa para nível de Apex. Já vimos corridas mais longas. Mas é uma corrida extremamente cansativa. Você tá em toda a curva, você tá brigando com o volante. Fazendo contra-esterço. É bem complicado. Se você não tiver um preparo físico, tem que ter, velho, um preparo físico mínimo, assim, você sofre. Eu, por exemplo, eu treinei no domingo, né? A corrida foi na segunda noite. Eu treinei no domingo umas 2 horinhas. Já saí com o ombro doendo, velho, o ombro direito. E eu vim pra essa corrida, ainda tava com o ombro direito dolorido. Mas a gente conseguiu segurar esses problemas. Mas não é fácil não, velho. Tem que ter um certo preparo físico. Aqui a gente vai passar, vai ficar uma certa nessa meio monótono aqui. Aí a gente vai dar uma adiantada no pra volta, pro começo da volta, pro começo da volta 7, que é a minha fastest lap aqui no na sala. Na dessa corrida, vamos adiantar aqui. Pronto. Essa volta foi muito boa, realmente. Aqui a gente tá no ritmo seguro. 44 alto é um ritmozinho bacana. Fizemos bem a primeira curva.
segunda curva também. Aqui o menino D1 botando pressão no Marcos, né? O Didico já coletou alguns copos, né? Então ele tá diretamente atrás da gente. O João diretamente atrás do Didico. Mas a gente tem um gap seguro. Na chuva, eu sem falsa modéstia, velho, eu ando muito bem na chuva. Consigo me sair bem contra os melhores. Então sabia que a gente tinha chance aqui. Full roxo, passei a roxa. E a gente se aproximando dos primeiros ali. Vamos completar a volta. Que foi por pouco tempo a volta mais rápida, né, da corrida. 100 tendo bastante cuidado. Olha lá a bolinha. A bolinha vermelha de lá pra cá. Então a gente faz aqui, ó, 44.6, mas o menino Didico já tome 44.5, já meteu aqui 44.5, roubou nessa melhor volta. Então vou adiantar aqui pra volta 9, dar uma... ganhar um pouquinho de tempo. Deixa eu voltar um pouquinho aqui, ó, que foi o menino D1 vai ultrapassar aqui o Marcos, ó, interessante a gente ver. Saiu mais forte. O Marcos nem defende tanto, né, sabe que o D1 é mais rápido, não vale a pena ficar brigando demais. Até porque ele sabe que tá vindo aqui atrás dele. Eu, Didico, menino João e Lorote, né? Só as criancinhas aqui. Só os meninos pequenos. Aí o D1 passa e agora sobrou. É a nossa vez, né? De tentar não perder tanto tempo atrás do Marcos, mas também não matar o Marcos, né, velho? A gente já matou o Marcos uma vez aqui. Eu tinha isso em mente, né? Eu não ia... Eu tinha que fazer de tudo pra ultrapassar ele de forma limpa. Ele acabou matando o Max de maneira involuntária. A gente matou o Max na corridinha de Kyoto, né? Que tá aí no canal, pra quem quiser ver. O D1 agora vai começar a abrir um pouquinho. Tá com ar limpo, né? O D1 tem um bom ritmo também. E nesse momento é tentar... não se desesperar, né? Ainda tem muita corrida pela frente. Tendo em mente aqui que eu tava conservando o pneu. Não pode se desesperar, né? Como eu já falei. Manter a disciplina. Manter o gerenciamento do carro, né? O gerenciamento de consumo. Que se você fizer tudo direitinho, no final da corrida, muito possivelmente a corrida vai voltar pra você. É difícil andar grudado assim com pilotos de alto nível, né? Na chuva. Olha como o pace já sobe. Foi para 45.2. Andando no ar sujo aqui. Nesse momento, acho que o Max vai perder o vácuo do... Ainda tá no vácuo do menino D1 aqui. Então, fica mais difícil. Eu pensei em dar um dive no menino Max aqui, mas tendo em vista o que eu já fiz com ele, né? Na corrida passada, preferi não dar um dive e talvez arriscar um contato, porque nessa situação de pista, chuva, já com certo desgaste de pneu, a gente já passou a metade da prova, qualquer contato multiplica em 10 vezes a chance de a gente rodar, né? Ou ele ou eu. Então eu só ia ultrapassar o Max, velho, de maneira 100% limpa para não arriscar nada. O Didico perdeu a frenagem atrás da gente. Quase que ele bateu em mim, deu pra ver no radarzinho o carrinho dele. E eu dei uma coisa encostadinha no Max, na curva 3. O D1 vai abrindo um pouquinho. Mas sempre, a gente sempre mantendo a paciência, né, velho? Mantendo a disciplina, tentando gerenciar o consumo. Pra não jogar a corrida fora. A gente já tá fazendo uma corridaça, né? A gente largou em nono, já estamos em terceiro. Um segundo lugar, a gente vendo aqui que a gente tem um pouco mais de pace que o Max. Então é questão de tempo, né? Questão de tempo e paciência pra gente poder coletar o Max aqui. Aí não pode também ficar esperando demais, que tem menino Didico e menino João atrás, né? O Loró tá um pouquinho mais atrás.
Pelo mapinha aqui a gente consegue ver que o Lorato ficou um pouquinho mais para trás. Tem mais dificuldade na coleta do tráfego. É, aí, velho, saímos bem forte aqui da curva 1. O Marco já sinalizou. Quando ele sinalizou, eu sabia que ele não ia defender. Botamos por dentro. Ele já freia um pouco mais cedo. Aproveito para salvar um pouquinho de pneu. E a gente ultrapassa. E agora é ir na caça do menino D1, né? Ir na caça do menino D1. Mas nesse momento, eu vou ser bem honesto, eu tava mais preocupado ainda com o Didico do que atacar o D1. Eu sabia que o Didico é um dos melhores pilotos do mundo, né, velho? Então, nesse momento, a minha grande preocupação ainda era manter o segundo lugar, com a expectativa de que talvez o D1 no final sofresse com o pneu. Eu não sabia como é que tava o consumo dele, mas nesse momento eu tava mais preocupado com quem tava atrás, não em atacar, porque até porque o gap é bem menor, né, o gap de trás. O D1 aqui tá no ritmo bem forte, ó. Gapzinho de 1.8 e o gap de Dico de 1 segundo. Aí eu vou adiantar para a volta 15. Que aí vai ficar nessa, né? O gap pro D1 diminui um pouquinho, aumenta, diminui e aumenta. Pro Didico também, ele diminui um pouquinho, ele chega no meu vácuo, aí pega o ar sujo, aí dá uma erradinha, aí abre. Aí fica nesse vai e vem. Então vamos adiantar aqui. Não vai ter muita movimentação na corrida? Vamos adiantar aqui pro começo da volta 15. Aqui. Ó, se manter mais ou menos a mesma coisa, 1.8 pro D1. O Didico, ele chega um pouco no vácuo, né? No gap do vácuo. Aí aquela coisa, né? Quando você chega no vácuo, você pega um pouquinho de ar sujo, aí comete um erro aqui e acolá. Então, não tem muito o que fazer. Três voltas pro final, né? A gente dá pra ver já o consumo bastante elevado dos pneus traseiros, que eram os críticos nesse combo. Ó, você tem que ter muito cuidado. Pode prestar atenção nas saídas das curvas lentas. Praticamente todas as curvas, né? Na chuva, você tem que ter muito cuidado com o pedal do acelerador. E aqui mais ainda, por causa do consumo. Era 5x de consumo. Se você não tivesse cuidado, não tivesse esse zelo no acelerador... Olha o trabalho da aceleração, ó. Olha isso. Só agora que a gente coloca 100%. Isso está salvando os pneus, né? Você está evitando o máximo do pneu ficar girando em falso, que isso destrói os pneus. Um ritmozinho bacana, 45, a gente cometeu um erro na volta 13, 45.4, 45 baixo. É um ritmo baixo, bem bom para o nível de desgaste que a gente já está. O D1 começa a cometer alguns erros, a gente vai alterar bastante nessa volta. Aí sim, a partir desse momento, eu começo a me preocupar mais com o D1, que eu começo a abrir para o Didico. O Didico acabou gastando um pouquinho mais de pneu do que a gente. Eu começo a abrir do Didico. O Didico também agora vai ter que brigar com o João. O João tá grudado nele. E aí, velho, a partir da volta 16, aí meu foco é totalmente no menino D1. Tô percebendo aqui, tiramos bastante aqui do D1. Tiramos quase um segundo nessa volta. E depois da curva 1, ele vai um pouquinho largo, a gente entra no vaquinho. Só que aquele problema agora, né? Agora a gente que tá no ar sujo. Tem que ter todo o cuidado do mundo. Eu não ia fazer uma loucura aqui, né, velho? Matar o menino D1, fez uma corridaça. A gente também tá fazendo uma corrida muito boa. Não pode também fazer uma insanidade aqui e se matar, ou então matar o D1. O D1 foi um pouquinho largo e eu, porque eu tava no vácuo também, acabei indo um pouquinho largo. D1 traciona um pouquinho melhor. O gap de Dico, a gente tá num gap bem seguro. E eu vi ali, olhei que ele, o João tá grudado nele, dá pra ver ele no radar, né, no mapinha, fazendo de tudo aqui, velho, pra forçar o menino D1 a cometer algum erro, mas ele tá seguro aqui na guiada, andando bem mesmo. Essas brigas aqui, velho, eu até falei na entrevista, lembra muito a época de Gran Turismo 5, né, que a gente, eu conheço D1 desde aquela época. D1 sempre andou muito forte, a gente brigava desde aquela época, lembrou muito, velho. Full throwback aqui de Gran Turismo. Gran Turismo 5. A gente pegava bastante dentro da pista. 4 décimos, né?
Chegamos bastante próximo. Eu tava bem confiante que eu poderia talvez achar algum lugar para ultrapassar o menino D1. Mas com sempre tendo em mente que só de maneira segura, né? Tome trabalho, a bolinha vermelha é para lá e para cá. Acelerador também, sempre dosando acelerador, frenagem. Corrida muito tensa, Brasil. Além do aspecto físico, nesse momento aqui, quem corre na chuva sabe, essas corridinhas na chuva que são muito cansativas. Saímos bem da primeira curva. 4 décimos. Ó, o João passou o Didico. O João pulou para terceiro. Eles estão brigando lá. Eu sabia que aqui, salve desastre, pelo menos o segundo lugar a gente garantiu. Que o Deon dá uma leve defendida, a gente sai bem forte, ó. Pezinho bem cauteloso no acelerador. Mas é aquela coisa, quando tá no ar sujo é muito complicado. Se quando você tem ritmos parecidos, só se o primeiro der uma erradinha você consegue coletar. De novo aqui, o menino deu uma linha um pouco mais defensiva. A gente tem que frear, ó. Eu saí mais forte, mas como ele tava no apex ali, tava no traçado, não tinha o que fazer. Olha a bolinha vermelha, olha a bolinha vermelha. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Full trabalho no volante. Pneus bem desgastados. A gente tentando de tudo, né? Tentando ver aqui uma brecha. E nesse S, eu acabo cometendo um errinho, ó. O carro dá uma traseirada, é bem difícil fazer esse S aqui. Aí o D1 acaba abrindo um pouquinho de vantagem. E aqui eu sabia que alguma chance de eu pressionar o D1 a um erro nas últimas duas curvas tinha acabado. É bem complicado, velho. É bem complicado. No estado que o pneu tá, no ar sujo, pra você cometer um erro é muito fácil. Então, segundo lugar foi um ótimo resultado, né, velho? Corridaça, largamos em nono, chegamos em segundo. Deu, largou em sétimo, chegou em primeiro. Menino Didico acaba coletando o João. O João cometeu um erro ali na curva 4, foi lá fora. Isso acabou me prejudicando um pouquinho, porque o João já é campeão praticamente, né? Do campeonato. Se o João tivesse mantido a terceira posição, eu teria ultrapassado o Didico, teria ido para a última etapa do campeonato em segundo lugar. Agora a gente está em terceiro e realisticamente aqui ia brigar com o Didico pelo segundo lugar no campeonato. Brigar pelo título a gente tá muito distante. O João acho que tá uns 30 e poucos pontos na frente do Didico. O Didico tá 2 pontos na minha frente. E eu tô 21 pontos na frente do D1, né? O D1 agora pula pro quarto lugar no campeonato. Então, pra última temporada, que vai ser pra última corrida, que vai ser Spa com escolha livre, grupo 3. A gente vai ter que treinar bastante pra pelo menos, na pior das hipóteses, manter o terceiro lugar, que dá um troféuzinho, né, velho, da Apex, da primeira divisão. Qualquer troféu da Apex, primeira divisão, é muito valioso, né? Porque é uma divisão muito forte, só tem pilotos de altíssimo nível aqui. E você ficar um campeonato no top 3. Além do troféuzinho, também tem aquela graninha delícia, né, Brasil? Tem uma graninha lá que a gente vai tentar garantir. Daqui a 2 semanas, né? Semana que vem é feriado. Aí a Apex acaba adiando todas as categorias, né? todas as divisões. E então a próxima corrida, essa corridinha foi dia 30, a próxima corrida ontem, né? A próxima corrida vai ser dia 6, dia 13. 13 de setembro, transmitida no canal do Grande Prêmio, né? No YouTube. A de ontem já foi transmitida no canal do YouTube, o link está aí na descrição da transmissão oficial. A transmissão oficial, se você quiser acompanhar. Mas foi isso, né? Corridaça, né, velho? Vou ser bem honesto. Antes da corrida começar, eu não esperava que eu fosse terminar em segundo. Então foi um ótimo resultado. Brigando pela vitória aqui, né? Conseguimos manter o Didico atrás. Não é coisa simples. Menino Didico, um dos melhores do mundo. Menino João também. Tá andando muito forte. Menino D1 mereceu a vitória. Parabéns a ele e ao Didico por completar o pódio. E aí, velho, é isso aí. Vamos agora com tudo para a próxima corrida, ou a última etapa, e tentar, velho, tentar pegar o segundo lugar do campeonato, é o máximo que dá. Se não der, segundo lugar, a gente tenta manter o terceiro lugar para ganhar o troféu e a fograninha, beleza? Então, muito obrigado a todos aí que assistiram aí, que ficaram aí com a gente até esse momento. Se você puder deixar o like, agradeço. Quem não for inscrito e estiver gostando do conteúdo, também agradeço se puder se inscrever no canal. Puder comentar aí, qualquer comentário que vocês tenham alguma dúvida com relação à corrida, ao jogo, a qualquer coisa.
A gente sempre está lendo os comentários e se possível, né? Se necessário, também respondendo ao questionamento de vocês. Beleza, Brasil? Então é isso. Muito obrigado a todos e a gente se vê por aí. Tchau!